até um delivery, ou em 5 litros. Eu acho que dá para chegar em casa. Se faltar, vou completar. Eu trouxe, mas não trouxe misturado. Como sempre. Vou pegar o desvio, o atalho aqui do Garapé, para sair lá em Dona Leninha. Estou vindo da coroa do avião. Para lá é Itapuma. Aqui, 4 milhas. 4 milhas náuticas. Esse aqui é o atalho. Eu vim por aqui porque eu quis. Estou querendo navegar mais. Ele chega até lá em fora.